maldinha! Tudo bem? Daqui quem fala é o Ginite e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, vídeo este da nossa série de modos insanos. Hoje vamos estar aqui numa recoltazinha de trevo. E trevo porquê? Porque vamos testar este modo insano. Ok, malta? Bom, antes de mais nada, não se esqueçam de deixar aí o dedão no like, não se esqueçam de subscrever o canal se não são subscritos, ativar o sino das notificações para estarem atentos a tudo que se passa aqui no canal, ok? E então, vamos aqui para dentro, vamos aqui às barras para forragem, vamos vir aqui e é esta Crone. Esta Crone é uma Crazy Scooter X-Disc 620. Custa 38 mil euros. Dá para cortar aqui vários tipos de material. Vamos ver que não vai dar para a erva. Normalmente dá o trevo também. Vamos testar tudo que seja para material de forragem. Ok? É esta aqui. Nós vamos comprar aí também uma forrajadeira. Esta aqui. Vamos comprar esta da Crone. Vamos estar aqui com muitas modificações que eu não quero. E vamos comprar também o reboque. O reboque. Vamos ir aqui. E vamos aqui. Vamos aqui comprar um reboque. Pode ser este da Crone também. Pelo menos fica tudo da Crone. Ok! E bom, vamos entrar então aqui na nossa. Crone, vamos engatar já aqui a nossa barra de corte. Tá. Vamos acoplar aqui o nosso reboque. Tá? Dá para engatar. Assim, senhora, então. Vamos ter que comprar outra, então. Este não dá. Ver se há aí algum que dê, ou menos. Vamos ir aqui, buscar outro, deixa cá ver. Este não dá. Deixa ver se uma dolda, se uma doldeira. Correio. Opa. Era um. Vamos ver se a dolda. Dá para acoplar. É muito. Então não. Então ela tem aqui as acoplações. Ah, pois. Já sei que é que foi, nada feito, vamos para a garagem, vamos vender aqui. Vamos vender a Dol também, como é que ela não... Eu não comprei para acoplar, é normal que ela não faça nada. Vamos aqui outra vez à Bicrone. As rodas fez tudo. Bom, normalmente devia dar para o aqui, não tem nada a ver, mas então havia dar para acoplar, porque é que ela... Três acoplações e não dá para. Vamos ver as letras. Vamos ver aqui as acoplações. Vamos ver as três da motora. Vamos ver a acoplação. Esse aí também não dá. Vamos ver aqui se é isto. Padrão. Isto é tudo. Let's escape the gray and let the colors rain. Turn the shit we do and our words into pure reality. Cause you and me are meant to be what they are. Elas tinham que pular aí na algo.
Deixa ver. Vamos lá testar aí a ver. Ver se posso lá. Dá-me uma ligeira impressão que ela não funciona. A população. Não faço ideia o porro que nem porque não. Era outro robô, quer ver, mas não fazemos certo. Vamos aqui buscar robô para experimentar com um robô deste, mas apenas que isso tenha algum coisa a ver. Mas normalmente não tem nada a ver com esta. Que ela nem a Dom Lingata, por isso. Não dá. Um robô. Vai dar igual. Não der este, fazemos sem robô também. Normalmente ela tinha que. Havia de haver aí uma máquina. Não dá, não faz mal. Vamos vender esse reboque. O que é estranho é que é mal. Mas pronto. Também não estamos aqui para testar robôs nem máquinas, estamos aqui para testar um paint, por isso é o pronto. É o que vamos. Bom, vamos lá ver o que é que isto. Funciona, X, cara. que é que eu tenho? O. Opa. Para começar, já estamos logo sem textura. Para começar, mas sem textura, não, sem.
Talvez ela não corte trevo, mas... Esta máquina é muito mamada. Vamos tentar alterar aqui o código. A ver, vamos pôr tipo aqui, erva. Continua sem cortar igual. A não ser que eu precise aqui um carro que não me remove. Comprar aqui este. E vamos ver se ela assim no zero não corta. Vamos pôr outra coisa, então. Deixa-me pôr erva, a ver. Sem cortar. Então, para que é que serve isto? Corta é nada, já vi. Ai ai, muito bem, muito bem. Vamos fazer de outra maneira. Vamos vender a máquina, vamos comprar a outra. Vamos ver se cobre por aí.
às vezes até só funcionar com rajadeira da crua. Isso é o que já vamos abrir. Funciona com a da Crona. Olha que rico para mim. Ai, que miséria. Diga. Vamos parar aqui, parou. Vamos por aqui até um outro tipo de... Funciona igual. Funciona não. O trevo não funciona. Vamos usar, deixa ver. Também funciona com usar. Bom, mas malta, isto é assim um modo um bocado estúpido, porque ele entra para a terra, não tem assunto este tipo de modos. Mas para quem curtir este tipo de modos, estão à vontade para baixá-lo. Avaliem o vídeo, avaliem o meu trabalho, não o modo. O modo é aquilo que aqui temos sempre. E bom, apesar de custar aqui um pouco a arrancar-se, este pente só funciona com a máquina da Crone, pelos vistos. E bom, espero que tenham curtido então aí o videozinho. Vemo-nos aí num próximo vídeo ou numa live. Da minha parte por hoje é tudo. Obrigadão e até à próxima. Fui!